Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, uma Dakota, ó, fazer toda a suspensão dianteira dela e trocar um rolamento dianteiro também. Ó, essa aqui é aquela Dakota dos freios, tem vídeo dos freios dianteiros dela e vídeo dos freios traseiros, ensinando ali uma dica de como deixar o freio de mão funcionando certinho. Tá dando muito problema nesse caminhonete aqui de freio de mão agora, com as sapatas que estão vindo, né? A gente não consegue o modelo certo da sapata, se eu não me engano. Tem muita coisa que a gente faz e a gente acaba esquecendo, né, pessoal? Essa aqui tá com rolamento ruim, ó. Não é? Esse ronco, ó. Parece um avião. Ah, esse rolamento tá ruim. Aqui também tem vídeo de eu ensinando a trocar esse pistão. Aqueles que parecem, como é que é o material aquele, pessoal? Eu pensava que era fibra de carbono, mas parece que não é, um outro material lá. Agora eu esqueci o nome do material que é fabricado esse pistão aqui. Se alguém souber, até deixa no... Ele é tipo uma fibra assim, é estranho, né? Agora me fugiu o nome do material. Então com o tempo ele vai dilatando e vai trancando na pinça, mas dá para colocar pistão de ferro aqui. Se eu não me engano é da Cherokee, agora não estou lembrado, bom é olhar o vídeo lá, tá? Então tem vídeo disso aí. Agora vamos fazer o vídeo da suspensão. Se eu tirar o som desse meu telefone aqui, tá mandando muita mensagem aqui agora, mas daí a gente se você está agendado e quer agendar ali, né, depois eu atendo eles. Por isso que eu atendo aqui só no WhatsApp, não tirei a placa da frente da oficina, tirei o telefone da oficina, é só para agendamento que eu trabalho, então os clientes já estão acostumados comigo e já sabem que é assim. Então aqui nós vamos fazer a suspensão dianteira dela. Pessoal, agora também tem a opção de ser membro aí, tá? Vai estar investindo na tua própria vida, na tua própria carreira, tá? Porque eu divido coisa aqui que já vai para 30 anos de experiência nesse ramo. Então não é coisa que eu acho que é da minha cabeça, já é da experiência mesmo e anos de profissão, tá? Então, pessoal, para te ver a folga do pivô inferior, tu levanta lá o macaco na balança, tem que ser na balança o carro, tá? Até ele sair a roda do chão, para todo o peso ficar lá no macaco, na balança. Quando tu levanta o carro na balança, esse pivô é de cima para baixo, assim, né? Fica assim. Então, quando tu levanta na balança, faz isso aqui, ó, puxa o pivô para cima, né? E a balança fica forçando para baixo. Não, ele puxa o pivô para cima e o montante fica forçando para baixo. Então, quando tu enfia a alavanca embaixo da roda, faz essa folga aqui, ó, tá? Então, tu pega a alavanca lá, enfia lá embaixo do pneu, ó, e força aqui, ó. Aí tu vai sentir a folguinha lá no pivô. Em alguns carros engana a gente, pessoal. Já peguei carro de fazer isso aqui, tá? Quando o pivô, isso aqui é quando o pivô é de cima para baixo, tá? Agora que nem a D20, que o pivô é de baixo para cima, daí já é diferente, daí já não dá certo já. Daí não, até vai dar. Tu só vai forçar ao contrário, não dá certo na D20 sim. Daí tu vai botar lá e vai fazer isso aqui, tu vai levantar a roda também, vai dar certo. Mas então tu faz isso, ó. Aí tu levanta aqui, ó, pivô, se tiver folga já faz lá. Aqui eu sei que tem um pouquinho de folga, tá? Porque eu coloquei a mão lá embaixo, né? Não tem como mostrar pra vocês lá direitinho. Mas aí tu fez aqui, tu já sabe. O de cima aqui tá muito ruim, esse pivô aqui. Esse de cá tá caindo fora aqui. Eu sei que eu fiz a folga ali aquele dia. Tem as buchas da balança também lá. Quando tu empurra, tá tudo estourado. Vou mostrar pra vocês mais de perto lá. Eu vou ligar a luz aqui que no fim eu esqueci de dar mais claridade. Pronto, agora dei mais claridade aqui, já liguei a luz. Vamos ver se vocês vão conseguir ver de pertinho. E aí eu começar a gravar, pode saber que essa cachorrada começa a coala, vala, tióis, entendeu? Essa caminhonete, o rapaz tem uma fazenda
E anda muito no... Aí chega até os matos aqui. Anda muito na terra, estrada de chão batido. Esse dia eu até fui pescar lá na fazenda dele. Me apavorei, a Ranger parecia que ia partir no meio. Aquela costeleta que tem. Olha lá, a bucha lá. Ó. Tá bem ruim. Olha lá. Ó. Ó. Então vai ser feita toda a suspensão, só no força a roda pra lá. Ó, tem que pôr a roda pra dentro, ó. E eu sei também que esse pivô superior tá estourado. Deixa eu tirar essa roda fora pra gente ver direitinho. Aqui é a chave 19, né, pessoal? Vou usar pneumática de ar. Claro que se é pneumática é ar, né? Porque a outra minha tá começando a dar problema, aquela de a bateria. Então quase nem tô usando lá. A gente vai ter que desmontar tudo aqui, pessoal. Tirar desde disco de freio aqui fora, tirar a pinça fora também aqui. Tem que desmontar tudo. Aqui é bom soltar. Eu não mostrei nessa foto aqui, ó. É lá no braço Pitman dela. Que também vai ser trocado o braço Pitman. O braço Pitman é o que vai no setor, tá, pessoal? Pior que isso aqui não baixa mais. Abaixou aqui. Lá é o braço Pitman. Essa peça aqui, ó. Quer ver? Olha lá, essa aqui, ó. Vai dar. Olha a folga que tem. Ó. Essa aqui é a barra axial, parafusada aqui, ó. No terminal. Isso aqui tá, o bom já é até soltar. Agora. Aqui para soltar uma chave 23. Esse terminal também vai ser trocado, já esse terminal da direção. Isso aqui sempre é bom tu contar as roscas, né? Que tu tirar ele, para depois colocar o mesmo número de rosca, para não ficar muito fora de geometria, né? A não ser se tu tem a geometria já. Se for alguém que estiver vendo, mecânico, alguma coisa, não precisa, sabe que não precisa. Mas senão até te levar para geometria. Ai, muito torta a caminhonete, às vezes vai cantando pneu. Às vezes o pessoal mora longe também da cidade, né? Pneu daqui até a geometria dá 4,5 km. Não é tão longe, tá? Aqui se eu dar uma pancadinha aqui que sai. Como eu vou trocar o terminal da direção, já vou dar no terminal direto. Já vai o terminal novo já. Já tá com fogo, ó. Então agora a gente conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 volta. Eu já escrevo aqui embaixo, ó. 19. Fica bem marcadinho já, tá? Esse terminal também tem lado, que ele tem a curva, ó. Então ele tem lado. Se tu botar ao contrário, essa curva aqui vai ficar para frente assim, ó. Daí vai ver, pega na roda aqui, ó. Tem que ser assim, essa curva. E mesmo assim ele ali, ó, dá uma pegadinha ainda. A barra axial que tá bem firme. A princípio eu não vou trocar ela. Se eu não me engano foi comprado já tudo isso. Agora vamos soltar aqui a pinça de freio com a Allen 7. Nesse vídeo também eu ensino a trocar essas borrachas aqui das pinças, né? Deixa eu puxar mais. Aqui tá melhor. Aqui, ó. Eu ensino a trocar essas buchas aqui da pinça. Essas buchas da pinça aqui, ó, é as mesmas buchas da pinça do freio do Gol sistema AT. Do Uno, do Gol, sistema AT. E é sempre bom, na hora que tu for trocar, comprar original AT. Ou Tevs, né? Tevs. Que essa marca é uma marca original. Amarrar depois que eu amarrei do outro lado. Aqui aqui eu não vou marcar o disco no cubo porque eu vou colocar o disco novo, o cubo novo, só vou limpar depois do disco. Mas quer ver como não vai estar sujo aqui entre o disco e o cubo, porque eu uso aquela graxa cobreada. Olha aí pessoal, como fica, ó. Aquela graxa ela protege, ó. Pode ver que não estava nem cravado o disco aqui no cubo, ó. Tá bem ruim isso aqui. Acho que eu vou deixar para trocar lá na banca até, que eu vou ter que soltar isso aqui tudo, né? Isso aqui eu vou ter que sair tudo fora. Eu vou deixar essa pinça aqui só por enquanto. Depois eu vou arrumar um arame ali e vou amarrar ela. Aqui o macaco tá lá embaixo na balança, segurando ela ainda, né? Não tá mais na balança. Vou botar lá. E sempre procurar calçar bem a caminhonete também, pessoal. Tirar o contrapino aqui de baixo. O pivô, né? Sempre calçar bem a caminhonete. Nunca ficar trabalhando só no macaco. Porque nem tem como trabalhar só com o macaco, assim. É obrigado a estar calçada a caminhonete. Tu vai precisar do macaco depois para fazer o serviço que eu vou mostrar para vocês. Pobre alicate, né? Tá trancado lá, ó. Para soltar o pivô aqui embaixo. Muita atenção na hora de soltar esses pivô, pessoal, principalmente o de cima. O pivô de baixo aqui, ó, já tá forçando o pivô para no montante, né? Então não tem perigo de te machucar. Mas aqui até antes de soltar isso eu vou soltar a bucha do estabilizador, né? A bucha do estabilizador fica aqui embaixo. Dois parafusos 13. Vai bem na ponta do estabilizador aqui. Vou soltar que daí a balança está em cima. Não está sofrendo pressão nenhuma aqui, né?
E as balanças estão bem estouradas, bucho. Aqui vai ser colocado bucha de PU, que é mais reforçado. Se tivesse pego o cachimbo, tinha tirado mais rápido a pneumática. Só se barulho o vento. Pensa no ventão nessa Tramandaí que eu moro aqui no litoral norte, né, gaúcho. Pensa um ventão forte. Pescar 1h30. Meu Deus do céu. É muito lento. Bom, aqui tá forçando a barra, né? Agora eu vou deixar sem o parafuso aqui de baixo, a porca do pivô de baixo. Agora eu coloco aqui, ó, coloco o macaco na balança. Agora eu coloco o macaco de volta na balança ali, ó. Então agora, pessoal, levanta a balança de novo, que chegou uma encomenda ali. Eu tenho que levantar aqui, ó, para tirar a pressão da mola, tá? A pressão da mola ficar no macaco. Eu tiro a pressão da mola agora aqui, ó. Eu posso tirar esse parafuso aqui, essa porca aqui do pivô superior. Se eu não tiro a pressão lá da mola no macaco, uma hora que eu tirar essa porca, que eu bater aqui, esse montante vem pra cá e me dá na perna. Isso aqui vamos de novo, pessoal. Encomenda chegando, o compressor ligando. Então, se eu soltar essa porca aqui, ó, sem colocar aqui para ficar o peso para tirar a pressão da mola no macaco, quando eu soltar a porca vem me dar na perna esse montante. Então, por isso que é bom já soltar isso. Aqui é uma chave 22. Embaixo eu não lembro se eu falei a chave, mas se eu não me engano a porca de baixo era uma 22 também. Acho que era uma 22 de baixo. Esse aqui é 22 também. Então, se tu tomar esse cuidado, tu não vai te machucar. Senão isso aqui pode te machucar rapidinho. Aqui eu vou tirar toda essa porca já, que ela vai ficando pesada. Depois que eu tirar toda a porca, eu vou bater o montante para ele sair. Senão depois ele fica girando, é ruim de soltar. Se eu bater agora com a marreta aqui para soltar o montante, pessoal, eu sempre dou uma pancadinha ali com a marreta e sai de barbado, de boa. Quem não quiser bater com a marreta, aí compra um extrator ou fabrica um extrator. Só que como eu não mexo da hora com esse carro, então eu não fabriquei o extrator. Viu? Tá bem pesado, né? Na finaleira da rosca. Outra coisa para falar. Aqui, ó, esse aqui também já está condenado esse amortecedor, tá vazando o óleo aqui, ó. Agora eu bato bem aqui, ó. Viu? Se o macaco não tá ali embaixo, isso aqui faz uma força para cá assim com a mola. Isso aqui te dá no joelho, ó, na perna. Por isso que é perigoso.
Agora aqui embaixo eu dou umas pancadas também. Aqui eu boto até no cabo pivô, porque já tá, vou ter que trocar esse pivô, né? Como esse pivô aqui eu sei que tá ruim, então eu já vou bater nele mesmo. Senão é só dar uma pancadinha na lateral do montante que salta. Agora consegui um fio aqui pra gente amarrar essa pinça. Amarrar a pinça pra cá, pra cima. Bom, aqui era um arame, tô ruim de arame. Ontem eu fui lá e comprei, ontem eu fui lá e comprei umas cantoneiras, uns ferros ali pra fazer uma banca, e esqueci de comprar o arame, tava lá já. Soltar isso aqui pra poder mexer com a pinça direitinho. Porta lá embaixo. Se consigo segurar ela com o alicate, do outro lado lá não tinha porca, se eu não me engano. Não fica forçando. Olha o estado. O que vocês acham? Aqui é uma 18. Parafuso do amortecedor. Até quebrado a ponta do parafuso lá, ali na ponta do parafuso lá. Quebrou a ponta do parafuso lá dentro. Mas não foi agora, isso já faz tempo já. Aqui em cima é 2,17 aqui no amortecedor. Mas eu vou tirar essa aqui já. Aqui tu não vê os parafusos da... Aí. E é só areia, só terra. Aqui é 18 também parafuso. Você é 18, você é 19. Não, aqui é 21. Eu tive que ir lá procurar o cachimbo ainda. Do outro lado lá entrou a pneumática, aqui não vai entrar. Aqui não entra pneumática. Cabinho de força ali, uma barrinha. Cabinho de força. Uma alavanquinha. Isso aqui é bem apertado.
pra lá, né, pessoal? Se não entrasse pneumático aqui era uma barbada. De repente lá por cima, se enfiasse ela com uma extensão, dá. Vou pegar uma desengripante aí. Parece que tá levezinho, né? Levezinho nada. Pra saber quanto tempo passa o balanço aqui. Isso é bom pra vocês verem o trabalho que dá de fazer. Às vezes acho que é barbada, pessoal. Barbada nada. Vou botar na tempo real que foi o vídeo. Não vou nem editar essa parte. Só postar. Se parar de tocar agora, tocar o outro lado, provavelmente vai quebrar o parafuso. Sempre que estiver tocando o parafuso e ele estiver sendo pesado, não para. Vai até ele sair. Se parar, ele cola. Já era. Não vou estar dizendo que a tua vai estar trancada também, né? Mas vamos ver se consigo fechar. Aí, agora sim. Propaganda do supermercado, dá uma pausada aqui. Ó, pessoal. Agora já aliviou já. Agora eu vou tocar isso aqui, ó. Porque, ó, isso aqui tem que tá bom. Só que ali mesmo. Se o não colocou uma catraca, não tocou com uma catraca, força demais a catraca estraga. Não vale a pena. Naquele outro da frente, agora isso aqui tem que dar. É só pesar.
finalizar esse troço. Agora eu preciso ver uma coisa. Não posso parar de tocar. Tem reglagem de cambagem e caste aqui na balança superior, pessoal. Aqui, ó. Tem um rasgo, ó. Tem um rasgo aqui pra acertar isso. Mas... Isso, parafuso abençoado. Deus. Ó. Tá aí a balança. Só pelo que eu vi, essa peça superior não tem posição. Em alguns carros tem posição, essa aqui não tem. Aí. Esse pivô também tá bem ruim. Ó. Bem ruim mesmo. Agora vamos encerrando essa parte, né, pessoal? Finalizando essa primeira parte aí do vídeo, né? Da desmontagem da suspensão da Dakota, vamos para a segunda parte. Não sei quantas partes vai dar, mas se gostou do vídeo até aqui já, não esquece de curtir, se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar, né? E o sininho vai servir para dar uma notificação para vocês quando tem novos vídeos no canal. A minha mãe também tem um canal no YouTube, Sandra Bandeira Família e Natureza. O meu sobrinho também tem um canal dele, Nola Criatividades. Eu tenho outro canal de pesca para quem gosta de pescaria, que é Silvio Segredos, da Silvio Traíra é Movimento, e o meu irmão fabrica iscas para traíra, que é a Turbo Iscas. Então ajuda nós aí que nós te ajudamos aqui. Um forte abraço para vocês e valeu. E vamos para a segunda parte agora.